Olha as raízes do abacaxi roxo e olhem o tanto de mudinhas que eu consigo fazer com apenas uma plantinha, ó. Aqui tem uma, dois, três, quatro, cinco. Cinco mudinhas. Eu consigo fazer só com esse abacaxi roxo aqui. E olha quantas eu já tirei dessa única plantinha aqui, a planta mãe. Ó, uma, aqui, duas, três, quatro, cinco. Tá vendo? Olha o tamanho delas.